Muito bem, pessoal, para tudo, já estamos no ar falando aí agora que a Polícia Federal, tá? A Polícia Federal está buscando mais informações a respeito aí da pescaria de Jair Bolsonaro com os seus filhos lá em Angra dos Reis. As informações que eu estou trazendo hoje está dentro do site antropofagista.com.br, pessoal. Aqui no site, na descrição oficial do site antropofagista.com.br, destaca as seguintes informações: PF apura paradeiro de jet ski de pescaria de Bolsonaro e Carlos. Pois é, vamos entender o que está acontecendo e essas investigações dos agentes policial da Polícia Federal. Curta o vídeo, comenta, compartilha. Olha só, as informações que têm sido investigada é se a embarcação ela poderia ter usado, né, esse jet ski para ocultar provas, tá? Os agentes policial agora está investigando o paradeiro de um jet ski que teria participado diretamente da pescaria do ex-presidente Jair Bolsonaro ali com os seus filhos na manhã aonde aconteceu aquela operação de busca e apreensão contra o filho de Jair Bolsonaro, o Carlos, pessoal. Pois é, olha o que a matéria destaca. Na manhã de segunda-feira, dia 29, o ex-presidente Jair Bolsonaro, né, foi aí com os seus filhos para uma grande pescaria lá em Angra dos Reis. E ao voltar, os agentes da Polícia Federal apreenderam celulares de Carlos Bolsonaro, o filho de Jair Bolsonaro. Agora os agentes da Polícia Federal teve a informação de que um jet ski de que estava ali com Jair Bolsonaro e com seus filhos não voltou. A suspeita que tem sido investigada a respeito desse jet ski é se a embarcação ela poderia ter sido usada para ocultar provas, tá? A defesa agora do Carlos Bolsonaro nega irregularidade e afirma que ele está à disposição para prestar depoimento assim que tiver acesso aos detalhes da investigação, tá? Procurado aí pela TV CNN, o entorno ali de Jair Bolsonaro informou que o jet ski não retornou porque é de um amigo e foi deslocado para sua casa, não havendo irregularidades, tá bom, pessoal? Essas informações está dentro do site antropofagista.com.br. Carlos Bolsonaro, vereador aí, foi alvo de uma operação de busca e apreensão, tá? Da Polícia Federal em investigação sobre a chamada BIM paralela, pessoal. Pois é, já curta esse vídeo, já comenta, já compartilha aí nas suas redes sociais para você ajudar o nosso canal.